Nós cumprimentamos a todos com a paz do Senhor Jesus. Amém? Nós vamos dar início a este culto, neste momento, na presença do Senhor. Convido a todos a fechar seus olhos, a estar em comunhão com o Senhor. Nós vamos fazer um clamor pelo sangue de Jesus. Nosso Deus, nós clamamos pelo poder do sangue de Jesus. Neste momento, ó Deus, nós nos colocamos diante de Ti, pobres e necessitados, e pedimos perdão pelos nossos pecados. Tudo isso que fizemos, que não foi do Teu agrado, que o Senhor possa nos perdoar. Agora, ó Pai, que o Senhor nos dê toda a comunhão durante o decorrer deste culto. Nós oramos em nome do Senhor Jesus. Amém. Nós estaremos então no louvor neste momento. Vamos buscar uma comunhão com o Senhor neste instante. Vamos glorificar o nome dEle. Graças a Deus. Neste instante nós vamos estar lendo a palavra do Senhor, que está no Velho Testamento. O livro é o livro de Levítico, Levítico capítulo 22, é o verso 10, e nós vamos ler também o verso 11. Vamos ler todos juntos. Verso 10. Também nenhum estranho comerá das coisas santas, nem o hóspede do sacerdote, nem o jornaleiro comerão das coisas santas. Mas quando o sacerdote comprar alguma alma com o seu dinheiro, aquela comerá delas, e o nascido na sua casa, estes comerão do seu pão, louvado seja o nome do Senhor. A palavra que nós lemos, como nós dissemos no Velho Testamento, o Velho Testamento para nós ele é uma fonte de riqueza, de revelação, porque para o povo de Israel, quando recebeu esse Velho Testamento, quando recebeu as leis que ali haviam, era tudo voltado para as coisas, para essa vida. Mas para nós, como igreja, o Senhor tem nos dado muitas revelações, especialmente nos livros, quando nós falamos sobre as leis. Porque nós, hoje, não estamos mais debaixo da lei, mas nós estamos pela graça, e a graça, pela graça nós somos salvos. O texto que nós lemos aqui vai falar de algo que aconteceu com nossas vidas. Nós, um dia, passamos por isso daqui. Antes de nós conhecermos o Senhor, nós não tínhamos direito de participar das coisas santas do Senhor.
E quando ele vai começar a falar assim, ele coloca três classes aqui, três pessoas, três tipos de pessoas. Fala do estranho. O estranho ali, na verdade, é o estrangeiro, né? Não é que era estranho de ser diferente, mas era o estrangeiro. O estrangeiro é aquele que era de outras terras, de outros povos. Esse não tinha direito a comer das coisas santas. Fala também do hóspede. É interessante porque o hóspede foi alguém que foi convidado. Mesmo sendo convidado, ali o sacerdote convidou, colocou ele dentro da sua casa, mesmo assim também ele não tinha direito às coisas santas. Também fala do jornaleiro. O jornaleiro é aquele que trabalhava por uma diária, trabalhava por um jornal, né? Ele trabalhava durante o dia e ia embora. Dava a noite, recebia e ia embora. No outro dia, se ele quisesse voltar ali, ele voltaria. Se ele também não achasse que não devia, também não voltaria. E por isso, ficava por isso mesmo. Não tinha nenhum compromisso. E nenhum desses três, então, tinha direito a comer das coisas santas. E um dia, nós também éramos assim. Nós éramos estrangeiros. Não fazíamos parte de um povo que tem direito à herança. Nós não fazíamos parte desse povo. Nós também, um dia, fomos hóspedes, fomos convidados. Um dia o Espírito Santo ele nos convidou a fazer parte de um projeto, fomos convidados. Também, nós já fomos jornaleiros. Quantos de nós que, até se definir na presença do Senhor, vimos até a casa do Senhor, ouvíamos a palavra, os louvores, nos alimentávamos e ficava por isso mesmo. Mas um dia aconteceu algo extraordinário. E é interessante porque há uma colocação na palavra, em algumas traduções inclusive, nós lemos o seguinte no verso 11, fala assim, mas quando o sacerdote? Algumas traduções, o texto é porém. O que é o porém para nós? O porém para nós é um escape, é um momento que o Senhor olhou para as nossas vidas, como estrangeiros, jornaleiros, como convidados, como hóspedes, né? E, porém, havia uma condição para que de tudo isso que nós éramos, nós passássemos a nos alimentar daquilo que é santo. E o porém era o sacerdote comprar com o seu dinheiro. Meus irmãos, um dia nós fomos resgatados pelo poder do sangue de Jesus. Esse foi o preço que foi pago pelas nossas vidas. Um preço que o mundo, ele não entende. O mundo não entende. Nós fomos comprados por esse preço, por esse valor que foi o sangue de Jesus, que não era, fazia parte de nada desse mundo, mas era do Senhor, de um projeto de salvação. É o seu dinheiro, era o seu dinheiro, é o seu dinheiro, é o dinheiro do sacerdote. E Jesus, para nós, ele é o nosso sacerdote eterno. Ele nos comprou. Éramos estranhos, estrangeiros, agora nós fazemos parte da família do Senhor. Éramos jornaleiros, trabalhávamos o dia que quiséssemos, hoje nós somos servos dele, porque ele tem nos trazido para esta obra maravilhosa. E assim, éramos hóspedes, vínhamos, ficávamos um tempo, íamos embora, mas hoje não, hoje nós fazemos parte de uma obra e nós iremos morar na eternidade com o Senhor. Porque o preço foi pago, o sacerdote ele pagou o preço com o seu próprio dinheiro. Com aquilo que ele derramou na cruz do Calvário, nós fomos salvos. E hoje nós podemos dizer que nós somos servos, somos remidos e lavados pelo sangue de Jesus. Uma segunda condição era nascido na sua casa. Nascido na sua casa é a segunda etapa, né? Nós somos comprados pelo sangue de Jesus. E nascidos na sua casa. O nascido na sua casa vai dizer o seguinte, porque nós fomos comprados pelo sangue de Jesus e agora nós nascemos de novo. Agora nós temos um novo nascimento. E
E é isso que nos dá o todo direito de sermos alimentados pelo Senhor. O alimento aqui que diz as coisas santas é o pão, né? O pão aqui, ele cabia somente àqueles que faziam parte da família do sacerdote. O pão era um pão especial, era aquele pão que era colocado lá no tabernáculo. Nós chegamos uma vez na presença do Senhor, qualquer um de nós, chegamos na presença do Senhor, e o que nós queríamos era algo para essa vida. Quantos de nós foi atrás de uma porta de emprego? Fomos atrás de uma cura, uma libertação? Fomos atrás de tantas coisas para essa obra criadora, para esse momento que estamos vivendo, de tantas dificuldades que estamos passando. Mas o Senhor nos deu tudo isso, nos recebeu na sua casa, nos recebeu na presença dEle e nos comprou pelo preço maravilhoso que foi o sangue dEle. E hoje nós podemos fazer parte das coisas santas. Aí o alimento que é santo. Enquanto o mundo vai pregar o pão da padaria, nós vamos entender e vamos nos alimentar no pão que vem da eternidade. É algo especial para nós participarmos dessas coisas santas. E hoje, você que está nos ouvindo, que está participando deste culto, vai entender que o Senhor, Ele te comprou, Ele te remiu, Ele te trouxe para junto dEle, Ele te deu um novo nascimento, uma nova vida, e isso para nós é a maior alegria de todas. Podemos passar por qualquer dificuldade aqui nesse mundo, mas nós somos estranhos para esse mundo agora. Nós éramos estranhos para uma obra, mas quando Jesus nos comprou, passamos a ser estranhos para o mundo. Agora sim, nós iremos estar com Ele um dia na eternidade. Louvado seja o nome do Senhor. Que fica essa palavra para esse momento que estamos vivendo e que o Senhor possa abençoar muito a todos que estão nos ouvindo, para que, desta forma, todos venham entender o grande preço que foi pago. Nós vamos orar, glorificar e encerrar aqui o nosso período na presença do Senhor. Vamos fechar nossos olhos. Graças a Deus. Glória a Deus. Nosso Deus, nós glorificamos ao Senhor. Te bendizemos, ó Pai, porque sabemos, ó Deus, o grande preço que foi pago na cruz do Calvário. Hoje fazemos parte, ó Deus, de uma obra maravilhosa, e podemos, ó Deus, ser participantes da mesa do Senhor, porque o Senhor tem nos dado grandes alegrias e uma bênção extraordinária. Agora, ó Pai, receba este período em Tuas mãos, continue conosco. E em Teu nome nós dizemos que o amor de Deus, nosso eterno Pai, a graça maravilhosa e redentora do nosso amado Senhor Jesus Cristo, as doces e eternas consolações do Espírito Santo de Deus, repouse sobre a amada igreja desde agora e para sempre. Amém.